E aí, galera, beleza? Tamo aqui na Manaflix.net. Eu e o estagiário. Muito sono. Hein, mané? Soninho, meu amor. Vamos abrir isso aqui? Você quer abrir? Não quer mexer nisso aqui, né? Vamos pausar aqui pra abrir? Então, beleza. Eu não sei o que é isso, na verdade. Então, vamos ver lá. Não é a embalagem mais fácil de abrir, então... pausar de novo. Então, eu abri aqui o rolê. Eu tô vendo uma livezinha aqui do novo KCI. Que não é live, na verdade. E bora ver o que tem aqui dentro. Ô, papai. Ah, nossa, que delícia. É. Meio massa essa carta, né? Vai ficar linda no meu Death Shadow. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Estagiário. Ô, Monet. Tá de sacanagem, cara. É, você faz bosteira e depois vem me lamber. Até o próximo vídeo, galera. Falou.